Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Sebastião, guerreiro da fé, mártir corajoso e defensor dos que buscam refúgio em Deus, hoje me coloco diante de vós com humildade e confiança. Trago comigo a súplica mais sincera do meu coração, a proteção e o amparo dos meus filhos. São Sebastião, vós que enfrentastes provações e perseguições com inabalável firmeza, intercedei por aqueles que amo. Envolvei-os com vosso manto protetor, afastando de seus caminhos todo o mal, toda tentação e toda cilada do inimigo. Dai-lhes força, coragem e uma fé inabalável para que caminhem sempre na luz de Cristo. Ó Santo valoroso, vós que fostes exemplo de entrega total a Deus, ensinai-nos a perseverar mesmo nos momentos mais difíceis. Que nossos filhos encontrem na fé a segurança e no amor de Deus a certeza de que nunca estão sozinhos. Confio plenamente em vossa intercessão, e sei que, sob vosso olhar misericordioso, nossos filhos serão guardados e protegidos. Amém. Ó glorioso servo de Deus, cuja vida foi um testemunho de fé inabalável e amor ao próximo, estendei vossa mão protetora sobre nossos filhos, que enfrentam os desafios deste mundo repleto de incertezas. Iluminai suas mentes para que compreendam os caminhos do Senhor e sintam em seus corações a presença divina que os fortalece. Que nenhuma tribulação os desvie da senda da verdade, e que, mesmo nas provações, permaneçam firmes na esperança que vem do Altíssimo. Dai-lhes discernimento para escolher sempre o bem e sabedoria para evitar as armadilhas do inimigo, pois, sob vossa intercessão, confiamos que estarão resguardados de todo mal. Ó Santo abençoado, cuja vida foi um reflexo da graça divina, intercedei por nossos filhos para que sejam guardados de toda influência que os afaste do amor de Deus. Que seus passos sejam firmes na justiça, que suas palavras sejam cheias de bondade e que suas ações reflitam a luz de Cristo. Em um mundo onde tantos se perdem nas ilusões do materialismo e na sedução do pecado, rogamos para que sejam exemplos de virtude e pureza. Fortalecei suas almas para que jamais cedam às trevas da desesperança e encontrem no Evangelho a fonte inesgotável de paz e consolo. Ó defensor incansável da fé, vós que nunca vacilastes diante das provações, olhai pelos nossos filhos e ensinai-os a trilhar o caminho da retidão. Que suas almas não sejam maculadas pelas mentiras do mundo, mas permaneçam puras e confiantes na providência divina. Que aprendam a amar sem medida, perdoar sem ressentimentos e servir ao próximo com verdadeiro espírito cristão. Sob vossa proteção, que jamais se desviem da fé e que, em cada escolha, busquem sempre aquilo que agrada ao Senhor. Ó luz radiante no firmamento dos santos, suplicamos vossa intercessão para que nossos filhos sejam abençoados com corações mansos e humildes, dispostos a acolher a vontade de Deus em suas vidas. Que não se deixem abalar pelas tempestades da vida, mas confiem plenamente naquele que tudo pode e tudo transforma. Livrai-os da inveja, da ganância e da soberba, para que encontrem na simplicidade e na gratidão a verdadeira riqueza espiritual. Que vossa proteção os envolva como um escudo, preservando-os das ciladas do maligno e das más companhias que os afastam da graça divina. Ó Santo de infinita bondade, vós que conhecestes as dores e alegrias de servir ao Altíssimo, ajudai nossos filhos a encontrar conforto na oração e força na Eucaristia. Que sintam em cada comunhão a presença real de Cristo e se alimentem espiritualmente da palavra que salva. Quando o desânimo ameaçar seus corações, que se recordem de vossos exemplos de entrega e sacrifício, renovando sua confiança em Deus e prosseguindo com ânimo renovado. Que nunca percam a esperança, pois sabemos que a fé é a âncora que nos sustenta nos momentos mais difíceis. Ó poderoso intercessor junto ao trono divino, depositamos em vossas mãos a vida de nossos filhos,
para que sejam guiados com segurança nos caminhos da salvação. Guardai suas mentes de pensamentos negativos, fortalecei suas vontades para resistirem às tentações e inspirai-lhes o desejo ardente de buscar a santidade. Que suas escolhas sejam iluminadas pelo Espírito Santo, e que, em cada decisão, optem por aquilo que conduz à paz e à vida eterna. Não permitais que sejam arrastados pelas correntes do pecado, mas mantende-os sempre sob vosso olhar misericordioso. Ó exemplo de caridade e compaixão, ensinai nossos filhos a amar sem reservas, a perdoar sem limitações e a estender a mão ao próximo sem esperar recompensas. Que sejam agentes da paz em meio à discórdia, luz em meio às trevas e testemunhas vivas do amor de Cristo. Quando enfrentarem dificuldades, que não se desesperem, mas confiem na providência divina, certos de que Deus nunca abandona aqueles que nele esperam. Que a vossa intercessão os fortaleça em todas as situações, para que jamais percam a fé em meio às provações. Ó glorioso Santo, cuja vida foi um reflexo da graça e do amor de Deus, inspirai nossos filhos a viverem segundo os ensinamentos de Cristo. Que tenham força para renunciar ao pecado e coragem para testemunhar a fé em meio a um mundo que tanto se afasta da verdade. Que encontrem na oração o refúgio seguro contra as inquietações da vida e no serviço ao próximo a alegria genuína de quem ama sem medida. Sob vossa proteção, que cresçam em virtudes e sejam sinais vivos do reino de Deus na terra. Ó guardião dos que buscam a Deus com coração sincero, protegei nossos filhos de toda maldade que possa cruzar seus caminhos. Que seus olhos estejam sempre voltados para as coisas do alto, que seus ouvidos saibam discernir a verdade e que seus lábios proclamem apenas palavras de bênção. Livrai-os de toda influência nociva e concedei-lhes a graça de viverem na presença do Senhor todos os dias de suas vidas. Que vosso exemplo os inspire a permanecer fiéis à fé, mesmo diante das adversidades, e que nunca se afastem do amor divino. Ó Santo de inigualável devoção, entregamos a vós nossos filhos, certos de que, sob vossa intercessão, estarão sempre protegidos. Que a cada amanhecer renovem sua confiança em Deus e a cada anoitecer agradeçam pelas graças recebidas. Que vivam com propósito, amem com sinceridade e sirvam com alegria. E quando suas forças vacilarem, que encontrem no Senhor o sustento necessário para seguir adiante. Sob vosso olhar misericordioso, confiamos plenamente que serão guardados e conduzidos à plenitude da vida eterna. Amém. São Sebastião, que enfrentastes o sofrimento sem nunca renunciar à fé, guardai nossos filhos dos perigos visíveis e invisíveis. Que nenhum mal os alcance e que sejam sempre guiados pelo amor de Deus. Ó glorioso São Sebastião, soldado da fé e mártir da verdade, vós que enfrentastes os açoites da perseguição com inabalável coragem, estendei vossa poderosa proteção sobre nossos filhos. Em um mundo repleto de tentações e perigos ocultos, sejam eles preservados das armadilhas que tentam desviar suas almas do caminho do Senhor. Concedei-lhes um coração forte e destemido, que não tema proclamar a verdade mesmo diante da adversidade. Que saibam resistir às investidas do mal e se mantenham firmes na fé, confiando que a misericórdia divina jamais os abandonará. Ó invencível guerreiro de Cristo, que não temestes os dardos da injustiça nem as forças que tentaram vos silenciar, velai por nossos filhos, para que tenham a mesma firmeza diante dos desafios da vida. Que, diante das provações, não se deixem abalar pelo desânimo, mas se fortaleçam na esperança que vem do Senhor. Que suas palavras sejam cheias de verdade, seus atos repletos de caridade e seus corações inflamados pelo amor divino. Não permitais que se percam nas ilusões do mundo, mas que encontrem na fé o verdadeiro alicerce para suas vidas. Ó protetor dos que confiam na graça de Deus, que os sofrimentos do martírio não vos afastaram do chamado divino, ensinai nossos filhos a não temerem as dificuldades, mas a enfrentá-las com a confiança de quem sabe que Deus tudo pode. Que encontrem na oração a força para resistir às investidas do inimigo e na Eucaristia o alimento para suas almas. Que sejam guardados de todo mal, que nenhuma palavra de mentira os confunda e que nenhuma força das trevas consiga desviá-los do caminho da santidade. Ó São Sebastião, cuja resistência foi um testemunho de amor incondicional ao Altíssimo, olhai por nossos filhos e fazei-os compreender que a verdadeira vitória não está na glória terrena, mas na fidelidade a Deus. Que aprendam a confiar na providência divina, mesmo quando tudo parecer difícil, e que jamais troquem sua fé por promessas vazias do mundo. Que cada passo que derem seja iluminado pela luz do Espírito Santo,
e que suas vidas sejam um reflexo do amor de Cristo. Ó Santo Mártir, que não vos curvastes diante da maldade dos homens, mas mantivestes vosso olhar fixo no céu, rogai para que nossos filhos não se deixem influenciar pelas sombras da incredulidade e do pecado. Que encontrem na cruz não um sinal de derrota, mas um caminho para a glória eterna. Que seus corações sejam livres do medo, suas almas estejam sempre unidas ao Senhor e suas vidas sejam instrumentos de bondade e justiça. Sob vossa intercessão, confiamos que estarão sempre amparados pela graça divina. Ó defensor dos que sofrem por sua fé, que vossa coragem inspire nossos filhos a não desistirem da verdade, mesmo quando forem incompreendidos ou perseguidos. Que nunca troquem os princípios da fé por aceitação passageira, mas que permaneçam fiéis ao que é justo e correto. Que saibam escolher sempre o bem, mesmo quando o caminho parecer difícil, e que encontrem na oração o sustento para suas almas. Que, como vós, sejam exemplos vivos da presença de Deus no mundo. Ó São Sebastião, baluarte contra as tempestades espirituais, não permitais que nossos filhos sejam arrastados pelas correntezas do pecado. Que tenham discernimento para reconhecer as ciladas do inimigo e força para rejeitá-las. Que aprendam a valorizar as virtudes e a fugir dos enganos da vaidade e da soberba. Que suas vidas sejam conduzidas com humildade e fé, e que, em cada decisão, escolham aquilo que os aproxima do amor infinito de Deus. Ó Mártir glorioso, que vossa intercessão seja um escudo protetor ao redor de nossos filhos, guardando-os de toda investida maligna. Que seus caminhos sejam retos e suas escolhas, sábias. Que encontrem na fé um refúgio seguro contra as angústias do mundo, e que jamais sintam solidão, pois sabemos que Deus está sempre ao lado daqueles que nele confiam. Que vossos exemplos os ensinem a ser fortes e perseverantes na jornada rumo ao céu. Ó São Sebastião, guerreiro incansável do reino de Deus, entregamos nossos filhos sob vossa proteção, certos de que os guardareis de todo o mal. Que suas almas sejam fortalecidas na verdade, seus corações inflamados pelo amor divino e suas mentes iluminadas pelo Espírito Santo. Que vivam segundo os mandamentos do Senhor, amando sem medidas e servindo sem esperar recompensas. Que vossa proteção os acompanhe por toda a vida, até que, um dia, possam contemplar a glória eterna ao lado do Pai. Ó Santo abençoado, cuja fé foi mais forte que qualquer dor, ensinai nossos filhos a nunca desistirem daquilo que é justo e verdadeiro. Que enfrentem a vida com coragem e confiança, sabendo que Deus jamais abandona aqueles que nele esperam. Que seus dias sejam guiados pela luz divina, que suas escolhas sejam pautadas pela retidão e que seus corações sejam sempre morada do Espírito Santo. Confiamos plenamente em vossa intercessão e, sob vosso olhar protetor, sabemos que estarão seguros e amparados. São Sebastião, exemplo de coragem e fidelidade a Deus, ajudai nossos filhos a resistirem às tentações e a permanecerem firmes no caminho do bem. Que seus corações sejam fortalecidos pela graça divina e que nenhuma influência negativa os desvie da verdade. Ó glorioso São Sebastião, vós que fostes provado pelas chamas da perseguição e, ainda assim, jamais abandonastes a fé em Cristo, intercedei por nossos filhos para que nunca se deixem seduzir pelos caminhos obscuros do erro. Que suas almas sejam como rochedos inabaláveis diante das tempestades da vida e que, mesmo quando o mundo tentar sufocar a luz da verdade, eles permaneçam fiéis aos ensinamentos do Senhor. Não permitais que os enganos do inimigo os desviem do caminho reto, mas que, fortalecidos pela graça divina, saibam escolher sempre aquilo que agrada a Deus. Ó Santo Guerreiro, cuja fidelidade foi maior que qualquer dor, guardai nossos filhos das seduções passageiras do mundo, que prometem felicidade mas trazem apenas ilusão e vazio. Que não se deixem enganar pelas falsas promessas da vaidade, do orgulho e do egoísmo, mas que busquem na humildade e na caridade a verdadeira alegria. Que seus olhos estejam sempre voltados para o alto, e que sua maior ambição seja alcançar o reino dos céus. Protegei-os das palavras enganosas, dos conselhos perversos e das influências que tentam afastá-los da presença divina. Ó São Sebastião, mártir da fé, ajudai nossos filhos a compreenderem que o verdadeiro caminho da felicidade não está na busca desenfreada pelos prazeres terrenos, mas na confiança absoluta em Deus. Que, mesmo diante das provações, não percam a esperança nem deixem que o desânimo tome conta de seus corações. Que saibam que cada luta enfrentada por amor a Cristo será recompensada na eternidade e que nenhuma lágrima derramada por fidelidade a Deus será esquecida. Fortalecei-os para que, com coragem e determinação, possam seguir firmes no caminho da salvação. Ó defensor da verdade, que enfrentastes a ira dos homens mas jamais negastes tua fé, iluminai os passos de nossos filhos para que não troquem a retidão pela conveniência, nem a justiça pela aceitação do mundo. Que saibam que ser cristão muitas vezes significa nadar contra a corrente, mas que essa é a única estrada que leva à vida eterna.
que tenham discernimento para escolher bem suas companhias, para rejeitar aquilo que os afasta de Deus e para permanecerem fiéis, ainda que sejam ridicularizados ou incompreendidos. Ó São Sebastião, exemplo de perseverança, ajudai nossos filhos a não desistirem da fé quando encontrarem dificuldades. Que compreendam que o caminho de Cristo nunca será isento de desafios, mas que cada obstáculo superado os tornará mais fortes e mais próximos do coração de Deus. Que saibam que a verdadeira força não está naquilo que o mundo considera poder, mas na humildade daquele que se coloca nas mãos do Senhor. Que confiem plenamente na providência divina e não se deixem abalar pelas incertezas da vida. Ó valente guerreiro do céu, que suportastes as flechas do martírio sem renunciar ao amor de Deus, ajudai nossos filhos a resistirem às tentações que tentam afastá-los do caminho da santidade. Que suas mentes estejam protegidas contra as mentiras que tentam confundir sua fé, e que seus corações sejam sempre inclinados ao bem. Que tenham força para dizer o não ao pecado, mesmo quando ele se apresentar de forma atrativa e disfarçada. Que jamais troquem a paz verdadeira da presença de Deus pelas alegrias momentâneas do mundo. Ó guardião dos que confiam na misericórdia divina, intercedei por nossos filhos para que tenham uma fé viva e operante, que não se abale com as dúvidas e que se fortaleça diante das dificuldades. Que aprendam a enxergar além das aparências e compreendam que o verdadeiro valor de uma pessoa está em seu caráter, em sua bondade e em sua capacidade de amar como Cristo nos amou. Que não se deixem contaminar pelo egoísmo, pela frieza e pela indiferença, mas que sejam sempre reflexos da luz divina neste mundo tão carente de esperança. Ó São Sebastião, vencedor das provações, ensinai nossos filhos a confiarem plenamente em Deus, mesmo quando tudo parecer incerto. Que não busquem atalhos fáceis, mas sigam o caminho da verdade, ainda que ele seja difícil. Que saibam que, ao lado de Cristo, nenhuma batalha está perdida e que todo sofrimento suportado com fé será transformado em glória eterna. Que encontrem na oração sua fortaleza e na Eucaristia o alimento que o sustentará até o fim de seus dias. Ó mártir glorioso, protetor contra os males visíveis e invisíveis, afastai de nossos filhos toda influência negativa, toda palavra destruidora, toda amizade que os afaste de Deus. Que tenham discernimento para escolher aqueles que os aproximam do bem, que saibam ouvir os conselhos da sabedoria e que nunca se deixem seduzir pelo caminho largo da perdição. Que sejam, como vós, testemunhas vivas da presença de Deus no mundo e que suas vidas sejam um constante louvor à glória do Altíssimo. Ó São Sebastião, escudo contra as forças do mal, colocamos nossos filhos sob vossa proteção e confiamos que os guardareis de todo perigo. Que suas almas sejam preservadas na pureza, suas mentes iluminadas pela verdade e seus corações transbordem do amor de Cristo. Que nenhuma provação os afaste do caminho da santidade, mas que cada desafio seja uma oportunidade de crescerem na fé. Que vosso exemplo os inspire a serem fortes, fiéis e perseverantes, até que, um dia, possam contemplar a face de Deus na eternidade. Amém. São Sebastião, que enfrentastes com coragem as ciladas do inimigo, afastai de nossos filhos todo vício, toda amizade nociva e toda escravidão do pecado. Que sejam conduzidos pelo caminho da liberdade e da santidade. Ó glorioso São Sebastião, invencível guerreiro da fé, que mesmo diante da perseguição e da morte escolhestes permanecer firme na verdade de Cristo, olhai por nossos filhos para que não se deixem enredar pelas armadilhas do mundo. Que tenham discernimento para reconhecer as ciladas do inimigo, que muitas vezes se disfarça de prazer, de aceitação ou de poder. Que não se tornem escravos das paixões desordenadas, das mentiras sedutoras ou das ilusões passageiras, mas que encontrem na fé a verdadeira liberdade, aquela que vem de viver na luz de Deus. Ó Santo Mártir, que fostes alvo das injustiças dos homens, protegei nossos filhos dos perigos que rondam suas almas e de tudo aquilo que possa afastá-los do caminho da retidão. Que não sejam seduzidos pelo orgulho, pelo desejo de superioridade ou pela ganância, mas que aprendam a servir ao próximo com humildade. Que saibam discernir entre as vozes que os conduzem à verdade e aquelas que apenas buscam desviá-los do propósito divino. Fortalecei-os, São Sebastião, para que sejam firmes em suas escolhas e não se curvem diante das pressões do mundo. Ó valoroso defensor da fé, intercedei por nossos filhos para que jamais se tornem reféns de vícios destrutivos que destroem corpos e almas. Que sejam libertos de toda dependência que os impeça de viver plenamente a graça de Deus, seja ela o desejo desenfreado pelos prazeres materiais, a fuga na ilusão de substâncias ou a escravidão dos maus hábitos. Que seus corações sejam fortes para dizer não aquilo que os aprisiona e sim a vontade divina, sabendo que em Cristo encontram a verdadeira paz e felicidade. Ó São Sebastião, sentinela contra as trevas, afastai de nossos filhos as más companhias que os influenciam para o erro e os afastam da santidade. Que tenham sabedoria para escolher amigos que os aproximem de Deus, que partilhem de bons valores e que os ajudem a crescer em virtude. Que nunca troquem sua fé por aceitação passageira,
nem negociem seus princípios para agradar os outros. Que sejam firmes como rochas, inabaláveis diante das tentações e sempre fiéis à voz do Senhor que os chama à santidade. Ó Santo glorioso, guardião dos que lutam pelo bem, afastai de nossos filhos toda forma de escravidão que os impeça de viver plenamente o amor de Deus. Que não se tornem prisioneiros de suas próprias vontades, reféns de impulsos desordenados ou dominados pelas seduções do mundo. Que encontrem na oração a força para resistir, no jejum a disciplina para domar seus desejos e na caridade a graça de se doarem sem esperar nada em troca. Que sejam, acima de tudo, livres para amar, livres para perdoar e livres para seguir os passos de Cristo sem medo. Ó São Sebastião, firme e corajoso na fé, ensinai nossos filhos a não se dobrarem às tentações que os cercam a cada dia. Que compreendam que a verdadeira liberdade não está em fazer tudo o que querem, mas em escolher aquilo que os conduz à santidade. Que saibam que cada escolha tem uma consequência e que cada decisão pode aproximá-los ou afastá-los de Deus. Que tenham discernimento para rejeitar aquilo que os afasta da graça e força para trilhar o caminho estreito que leva à salvação. Ó mártir vitorioso, que fostes alvo de tantas perseguições, guardai nossos filhos contra as mentiras que tentam confundir suas mentes e afastá-los da fé. Que tenham clareza para enxergar a verdade, firmeza para não ceder às ideologias enganosas e coragem para defender os valores cristãos, mesmo quando forem criticados. Que suas convicções não sejam abaladas pelo medo, pelo comodismo ou pela busca de aceitação, mas que permaneçam inabaláveis na fé, certos de que Deus é a única rocha sobre a qual podem construir suas vidas. Ó São Sebastião, escudo contra o mal, intercedei por nossos filhos para que sejam preservados da escravidão do pecado. Que compreendam que o mal, por mais sedutor que pareça, sempre leva à ruína, e que somente na amizade com Deus encontrarão a verdadeira plenitude. Que tenham horror ao pecado, mas ao mesmo tempo saibam confiar na misericórdia divina quando caírem. Que se levantem sempre, com arrependimento sincero, e nunca se deixem prender pelas correntes do desespero ou da autossuficiência. Ó Santo da perseverança, ajudai nossos filhos a não se renderem diante das dificuldades e desafios da vida. Que saibam que cada provação pode ser transformada em bênção quando colocada nas mãos de Deus. Que não busquem soluções fáceis para os problemas, mas que tenham paciência e confiança para esperar no tempo do Senhor. Que sua fé não seja abalada pelas incertezas, mas que cresça ainda mais em meio às dificuldades. Ó São Sebastião, defensor dos filhos de Deus, confiamos a vós a proteção de nossas crianças e jovens, para que cresçam livres, corajosos e santos. Que suas almas sejam fortalecidas contra todo o mal, que seus corações sejam puros e suas mentes iluminadas pela sabedoria divina. Que possam viver uma vida plena, guiada pelo amor de Cristo, e que, ao final de sua jornada, encontrem no céu a recompensa eterna por sua fidelidade. Amém. São Sebastião, mártir do amor e da justiça, intercedei pela saúde de nossos filhos. Livrai-os de toda enfermidade física e espiritual, restaurai suas forças e dai-lhes equilíbrio para viverem com alegria e paz. Ó glorioso São Sebastião, que enfrentastes as flechas da perseguição e não temestes a morte, estendei vossas mãos protetoras sobre nossos filhos e guardai-os de toda doença que possa enfraquecer seus corpos e suas almas. Que nenhuma enfermidade os domine, que nenhum mal os consuma, e que suas vidas sejam repletas de vitalidade e vigor. Concedei-lhes resistência diante das dificuldades e fortalecei seus corações para que enfrentem qualquer obstáculo com fé inabalável, confiando sempre na providência divina. Ó Santo Guerreiro, cuja coragem foi prova de vosso amor a Cristo, rogai ao Senhor pela saúde plena de nossas crianças e jovens. Que seus corpos sejam fortes e livres de qualquer enfermidade, que sua mente seja clara e equilibrada, e que sua alma esteja sempre repleta da paz celestial. Quando vierem os momentos de fraqueza, dai-lhes ânimo para seguir em frente. Quando enfrentarem desafios, sustentai-os com a graça divina. Que possam caminhar seguros, longe de perigos, e que, mesmo diante das dificuldades, sintam a mão de Deus os guiando e sustentando. Ó São Sebastião, refúgio dos aflitos e esperança dos enfermos, pedimos vossa intercessão para que nossos filhos sejam preservados de todo mal físico e espiritual. Livrai-os de doenças desconhecidas, de perigos ocultos e de qualquer fragilidade que possa afetar seu bem-estar. Que seus corpos sejam templos do Espírito Santo, conservados na pureza e na força, e que seu coração esteja sempre voltado para a vontade divina. Que, mesmo nos momentos de enfermidade, saibam confiar na misericórdia do Senhor, encontrando na fé o verdadeiro remédio para suas dores. Ó mártir invencível, que suportastes as dores do martírio sem nunca perder a esperança, fortalecei a saúde de nossos filhos e afastai deles toda enfermidade que possa abalar sua vida. Protegei-os contra as enfermidades da alma, como o desânimo, a angústia e o medo, e que nunca se deixem abater pelas tribulações do mundo.
Que tenham sempre ânimo para lutar, coragem para vencer e fé para acreditar que Deus é a fonte de toda cura. Que suas forças sejam renovadas a cada dia e que seus caminhos sejam iluminados pela graça do Altíssimo. Ó São Sebastião, defensor dos fracos e auxílio dos necessitados, guardai nossos filhos de tudo que possa debilitar seu corpo e sua alma. Que sejam livres das enfermidades que os afastam da alegria, que encontrem na oração a força necessária para superar qualquer adversidade e que nunca se sintam sozinhos em suas batalhas. Dai-lhes saúde para viverem plenamente o plano de Deus, equilíbrio para enfrentarem os desafios da vida e serenidade para confiarem que tudo está nas mãos do Senhor. Ó Santo Mártir, que enfrentastes as flechas da maldade e saístes vitorioso pela graça de Deus, colocamos nossos filhos sob vossa proteção, pedindo que os livreis de toda doença e de todo mal. Que nenhuma enfermidade os atinja, que nenhuma dor os impeça de viver com plenitude e que em seus corações habite sempre a paz do Senhor. Concedei-lhes o dom da saúde, da alegria e da força, para que possam cumprir sua missão nesta terra com ânimo e coragem, sempre guiados pela luz do Evangelho. Ó São Sebastião, cuja fé foi inabalável mesmo diante do sofrimento, intercedei por nossos filhos para que nunca sejam atingidos por enfermidades graves e debilitantes. Que seus corpos sejam protegidos contra as doenças do mundo, que sua alma seja resguardada de todo mal espiritual e que sua mente esteja sempre em harmonia com a vontade de Deus. Que, em tempos de enfermidade, possam sentir o conforto da presença divina, sabendo que o Senhor é o verdadeiro médico que cura todas as dores e fortalece os corações aflitos. Ó Santo Protetor, que fostes exemplo de resistência e fé, rogai pela saúde de nossos filhos para que cresçam fortes, saudáveis e cheios da graça de Deus. Que tenham disposição para realizar seus sonhos, força para enfrentar os desafios e serenidade para confiar nos desígnios do Senhor. Que nenhuma enfermidade os impeça de trilhar o caminho que Deus preparou para eles e que, em tudo, sintam a presença amorosa do Pai Celestial, que nunca os abandona e sempre os sustenta com sua infinita misericórdia. Ó São Sebastião, escudo contra as enfermidades e guardião da vida, confiamos a vós a saúde de nossos filhos, pedindo que os livreis de todo sofrimento e dor. Que tenham resistência para enfrentar as dificuldades da vida, sabedoria para cuidar de seu bem-estar e confiança na providência divina para superar qualquer enfermidade. Que sejam abençoados com um corpo forte, uma mente equilibrada e uma alma cheia de paz, vivendo cada dia com gratidão e alegria, certos de que Deus cuida deles em todos os momentos. Ó Mártir glorioso, que fostes testemunha do poder de Deus em meio às provações, intercedei por nossos filhos para que sejam sempre resguardados do mal e abençoados com a plenitude da saúde. Que seu caminhar seja leve, que sua vida seja cheia de vigor e que seu coração transborde a alegria de pertencer a Deus. Que, em todos os momentos, possam louvar ao Senhor por sua bondade, confiando que Ele é o sustentáculo de suas vidas e a fonte de toda cura e restauração. São Sebastião, que nunca abandonastes aqueles que confiam em vós, intercedei por nossos filhos para que cresçam na sabedoria, na fé e na santidade. Que seus corações sejam morada do Espírito Santo e que sigam sempre o caminho da verdade. Ó glorioso São Sebastião, que fostes firme na fé mesmo diante das maiores perseguições, olhai por nossos filhos e guiai-os pelo caminho que conduz à luz eterna. Que cada passo que derem seja marcado pela sabedoria que vem do alto, e que seus corações sejam fortalecidos pela graça divina. Concedei-lhes um espírito reto, disposto a seguir os ensinamentos de Cristo, para que jamais se desviem para caminhos obscuros. Que o Espírito Santo os ilumine, afastando toda dúvida, toda influência negativa e toda escolha que possa afastá-los da presença de Deus. Ó Santo Invencível, cuja vida foi um testemunho de fidelidade e entrega, velai por nossos filhos para que cresçam em estatura, sabedoria e graça diante de Deus e dos homens. Que tenham discernimento para distinguir o bem do mal, coragem para escolher sempre o que agrada ao Senhor e força para resistir às tentações que tentam afastá-los do caminho da verdade. Que em suas mentes floresça o desejo sincero de conhecer a vontade de Deus e que em seus corações habite a serenidade dos que confiam plenamente no Senhor. Ó São Sebastião, que derramastes vosso sangue por amor a Cristo e não temestes os tormentos da perseguição, intercedei por nossos filhos para que sejam firmes na fé e jamais desanimem diante das dificuldades. Que seus corações sejam moldados pela pureza do Evangelho e que sua conduta seja sempre digna de um verdadeiro Filho de Deus. Que possam ser luz para aqueles que vivem na escuridão, esperança para os que estão perdidos e testemunhas vivas do amor e da misericórdia divina. Ó Santo Guerreiro, defensor inabalável da verdade, protegei nossos filhos de toda mentira que tenta desviar os corações da verdadeira fé. Que cresçam convictos da presença de Deus em suas vidas e que nada os afaste do caminho da santidade. Que sua fé não seja abalada pelas provações, mas que se fortaleça a cada dia, tornando-os verdadeiros servos do Senhor. Que nunca troquem a paz da alma pelas ilusões do mundo e que jamais se deixem enganar pelas falsas promessas que afastam os homens de Deus.
Ó São Sebastião, cuja confiança em Deus foi mais forte do que a dor do martírio, ensinai nossos filhos a confiarem plenamente na providência divina e a se entregarem sem reservas à vontade do Pai. Que, em tudo o que fizerem, tenham o olhar voltado para o alto, buscando sempre a glória do reino de Deus. Que cada escolha que fizerem seja inspirada pelo Espírito Santo e que, em todas as situações, saibam que a verdadeira felicidade não está no que o mundo oferece, mas na paz que vem da obediência aos mandamentos do Senhor. Ó mártir da fé, que enfrentastes com coragem os que tentavam vos fazer renunciar a Cristo, fortalecei nossos filhos para que nunca abandonem os ensinamentos do Evangelho. Que, mesmo diante das provações e perseguições, permaneçam fiéis a Deus e nunca temam proclamar a verdade. Que sua fé não seja frágil nem vacilante, mas forte e inabalável, sustentada pela graça divina. Que possam ser exemplo para os que estão ao seu redor, irradiando luz e esperança em um mundo que tanto necessita da presença de Deus. Ó São Sebastião, cujo coração ardia de amor pelo Senhor, fazei com que nossos filhos cresçam sempre guiados pela luz do Espírito Santo. Que saibam reconhecer a voz de Deus em meio ao ruído do mundo e que nunca troquem os valores do Evangelho por ideologias passageiras. Que tenham sede de justiça, fome de verdade e um coração repleto de amor para com o próximo. Que sejam guiados pela caridade, pela compaixão e pela bondade, tornando-se instrumentos da paz e da misericórdia divina em todas as suas ações. Ó Santo glorioso, cujo testemunho ainda hoje inspira os fiéis a permanecerem firmes na fé, guardai nossos filhos dos perigos que tentam afastá-los da presença de Deus. Que sejam prudentes em suas decisões, sábios em suas palavras e justos em seus atos. Que suas vidas sejam um reflexo da bondade de Deus e que seus corações sejam morada do Espírito Santo. Que jamais se deixem seduzir pelo pecado, mas que, fortalecidos pela graça divina, busquem sempre a santidade e a perfeição cristã. Ó São Sebastião, guerreiro da luz e defensor dos que buscam a verdade, intercedei por nossos filhos para que sejam sempre dóceis à voz do Espírito Santo e sensíveis ao chamado de Deus. Que não se deixem levar pelos enganos do mundo, mas que saibam discernir o que é verdadeiro e eterno. Que, em cada decisão que tomarem, busquem agradar a Deus acima de tudo e que suas vidas sejam um testemunho vivo da fé que professam. Que nunca se envergonhem de seguir a Cristo e que tenham coragem para testemunhar sua fé com alegria e convicção. Ó mártir da Igreja, cuja fidelidade a Cristo vos tornou digno da glória eterna, rogai por nossos filhos para que cresçam com um coração puro e uma fé firme. Que aprendam desde cedo a importância da oração, da caridade e da obediência à vontade de Deus. Que sejam luz em meio às trevas do mundo, levando esperança aos que sofrem e consolo aos que estão perdidos. Que suas vidas sejam dedicadas a servir ao Senhor com alegria e que, ao longo de seus dias, sejam sempre conduzidos pelo caminho da verdade e da santidade. Glorioso São Sebastião, valente soldado de Cristo, colocamos em vossas mãos a vida e os caminhos de nossos filhos. Protegei-os contra todo perigo, livrai-os dos vícios e das más escolhas, ensinai-os a trilhar sempre a estrada do bem e da justiça. Que, sob vossa intercessão, encontrem a paz, a segurança e o amor de Deus. Ó glorioso São Sebastião, firme e inabalável na fé, confiamos a vós a vida e os passos de nossos filhos, para que jamais se percam nos caminhos incertos do mundo. Que seus olhos estejam sempre voltados para o alto, buscando o auxílio divino e a orientação segura do Senhor em todas as suas decisões. Fortalecei-os para que saibam resistir às tentações e permaneçam fiéis aos ensinamentos do Evangelho, sem se deixarem seduzir pelas ilusões passageiras que tentam afastá-los do verdadeiro propósito da vida. Que cada escolha que fizerem seja guiada pela sabedoria do Espírito Santo, para que nunca troquem a eternidade pelo efêmero, nem a paz interior por falsas promessas. Ó São Sebastião, invencível guerreiro da fé, intercedei por nossos filhos para que sejam sempre iluminados pela verdade e não se deixem confundir pelas vozes do mundo que tentam desviar sua atenção do que realmente importa. Que seus corações sejam fortes e corajosos para enfrentar os desafios que surgirem, e que jamais temam proclamar a fé que carregam dentro de si. Que saibam discernir o que é justo e reto, para que suas vidas sejam testemunho da presença de Deus. Guardai-os dos perigos visíveis e invisíveis, afastai toda influência nociva e tornai-os instrumentos da paz e do amor do Senhor. Ó mártir santo, que suportastes os tormentos sem nunca fraquejar, fortalecei nossos filhos para que sejam perseverantes na fé, mesmo quando enfrentarem dificuldades e provações. Que saibam que nenhuma dor é maior do que a graça de Deus, e que nenhum obstáculo pode impedir a vitória daqueles que confiam no Senhor. Que, ao enfrentarem desafios, se lembrem de vosso exemplo e se mantenham firmes, com os olhos fixos na esperança que não decepciona. Que nunca se deixem abater pelo desânimo ou pelo medo, mas que encontrem na oração e na comunhão com Deus a força necessária para seguir em frente. Ó São Sebastião, defensor incansável dos que confiam em Deus,
Protegi nossos filhos das más influências que podem desviá-los do caminho da santidade. Que saibam escolher bem suas companhias, e que nunca se deixem levar por amizades que os afastam dos valores cristãos. Que tenham discernimento para reconhecer o que edifica e o que destrói, e que busquem sempre rodear-se de pessoas que os incentivem a crescer na fé e no amor ao próximo. Que seus passos sejam sempre conduzidos pela luz divina, para que, em meio às sombras do mundo, sejam faróis que iluminam o caminho dos que os rodeiam. Ó glorioso mártir de Cristo, que foste sustentado pela graça divina em meio às perseguições, intercedei por nossos filhos para que jamais percam a confiança em Deus, mesmo nos momentos de dor e incerteza. Que saibam que o Senhor nunca abandona aqueles que nele confiam e que, por maiores que sejam os desafios, a providência divina sempre age em favor dos que esperam no seu amor. Que, em cada lágrima derramada, encontrem consolo na oração, e que em cada dificuldade vivida, percebam a presença misericordiosa do Pai que jamais os desampara. Ó São Sebastião, exemplo de pureza e retidão, guardai nossos filhos dos vícios que escravizam a alma e destroem a dignidade humana. Que tenham força para resistir às seduções do mundo e para rejeitar tudo que possa corromper seus corações. Que saibam encontrar alegria nas coisas simples e puras, sem buscar consolo em falsas alegrias que apenas os afastam do verdadeiro bem. Que seus corpos sejam templos vivos do Espírito Santo, e que sua mente e coração estejam sempre voltados para aquilo que é nobre, justo e santo. Ó Santo glorioso, cuja coragem não se dobrou diante da perseguição, ensinai nossos filhos a serem firmes em sua fé e a jamais terem vergonha de proclamar o nome de Cristo. Que, em um mundo onde tantos se afastam de Deus, eles sejam testemunhas vivas do seu amor e da sua misericórdia. Que sua fé não seja algo passageiro ou superficial, mas sim uma chama ardente que ilumina suas vidas e as vidas daqueles que o cercam. Que encontrem alegria em servir ao Senhor e força para enfrentar os desafios com confiança e serenidade. Ó São Sebastião, protetor dos que clamam por vossa intercessão, livrai nossos filhos de todo mal e guiai-os pelo caminho da retidão. Que sejam luz em meio às trevas do mundo, levando esperança onde houver desespero e verdade onde houver confusão. Que suas palavras e atitudes sejam sempre inspiradas pelo amor de Deus, e que seu testemunho seja fonte de inspiração para todos que os conhecerem. Que, em todas as circunstâncias da vida, saibam que são amados e protegidos pelo Senhor, e que nenhuma dificuldade é maior do que a graça divina que os sustenta. Ó Mártir Santo, cuja fé foi mais forte do que qualquer tormento, ajudai nossos filhos a cultivarem um coração generoso, sempre disposto a amar e perdoar. Que saibam estender a mão ao próximo, praticar a caridade e viver segundo os ensinamentos do Evangelho. Que suas vidas sejam marcadas pela bondade, pela paciência e pelo desejo sincero de fazer o bem. Que nunca cedam ao orgulho ou à indiferença, mas que busquem sempre ser reflexos da compaixão e da misericórdia de Cristo. Ó São Sebastião, modelo de entrega total a Deus, confiamos a vós a vida de nossos filhos e vos pedimos que os guardeis sob vossa proteção. Que jamais se desviem do caminho da fé, que encontrem força para superar os desafios e que sua jornada seja sempre iluminada pela presença de Deus. Que seus corações sejam morada do Espírito Santo, e que cada passo que derem os aproxime mais da santidade. Rogai por eles, ó Santo glorioso, para que encontrem na oração e na confiança no Senhor a paz, a segurança e a verdadeira felicidade. Amém.